Será que eu tenho bruxismo? Eu sou a doutora Mônica Manruga Biral, formada há mais de 30 anos e vim conversar um pouquinho com vocês desse assunto que quase todos os dias chega no consultório. Quais os sintomas de quem tem bruxismo? É dor, principalmente. Não é normal você ter dor. Os pacientes eles chegam com dor muitas vezes assim nessa região. Eles não sabem se estão com dor de dente ou dor de cabeça, dói essa região, que são regiões que a gente tem músculos muito fortes. Os nossos dentes eles foram feitos para ficar desencostados. Não é natural a gente ficar com os dentes encostados. Então a posição habitual deve ser dos lábios fechados e dos dentes separados. Muitas pessoas, quando ficam assim tensas, ansiosas, muitas vezes as mais perfeccionistas, elas ficam tensas e ficam apertando os dentes. Isso pode acontecer tanto durante o dia quanto à noite, em adultos e crianças. Então, em muitos casos, a terapêutica ela é multifatorial, né? Mas na maioria dos casos, os pacientes eles precisam usar uma placa de mordida noturna para impedir que fique os dentes sob pressão a noite toda, né? E também se policiar durante o dia, porque os dentes eles não podem ficar encostados, tá bom? Então você tem que relaxar, relaxa o ombro, relaxa a mandíbula. Os exercícios físicos eles também ajudam muito para liberar essa tensão e a gente tem todo um protocolo de orientações para os pacientes. Se você tem alguma dúvida em relação ao bruxismo, deixa aqui a sua pergunta. Eu terei muito prazer em responder. Até a próxima, um grande abraço!